O ar de Lisboa estava carregado com o sal do Tejo e o perfume das laranjeiras em flor, mas naquela noite de verão, o peso no peito de Sofia era mais denso que qualquer brisa atlântica. Ela estava parada na varanda do pequeno apartamento em Alfama, as mãos tremendo ao redor de um copo de vinho tinto de Alentejo, o líquido escuro refletindo as luzes tremulosentes das lanternas antigas. Ana, sua melhor amiga desde a infância nas ruas empedradas de Sintra, ria alto do outro lado da sala, o som ecoando como um fado alegre, mas falso, porque Sofia sabia que por trás daquela risada havia uma solidão que nenhuma saudade portuguesa poderia curar. Ana, eu preciso te dizer uma coisa, murmurou Sofia, a voz quase engolida pelo burburinho da festa lá embaixo, onde vizinhos tocavam viola e cantavam sobre amores perdidos. Mas Ana não ouviu. Ela girava no centro da sala, os cabelos castanhos voando como as ondas do oceano que lambiam as praias da costa da Caparica, onde elas passavam verões intermináveis, construindo castelos de areia e sonhando com o futuro. Ana era assim, um furacão de energia, sempre ignorando os olhares que Sofia lhe lançava, aqueles olhares que diziam mais que palavras, mais que os versos de Camões sobre o amor impossível. Sofia sentiu o coração apertar como as cordas de um bandolim desafinado. Elas se conheceram aos 7 anos, na escola primária de Sintra, onde as muralhas do Palácio de Contos de Fadas pareciam guardar segredos que só crianças entendiam. Ana era a menina de olhos verdes como o mar de Cascais, sempre liderando as brincadeiras, escalando árvores de sobreiros e roubando figos dos jardins alheios. Sofia, mais quieta, de pele morena herdada das avós açorianas, seguia-a como uma sombra fiel, rindo das trapalhadas de Ana e secando suas lágrimas quando o pai, um pescador ríspido, a repreendia por sonhar alto demais. Tu és a minha âncora, Sofia, Ana dizia então, abraçando-a com força, o cheiro de maresia e pão de milho impregnado em suas roupas. Mas os anos passaram como os trens do comboio de Sintra, velozes e inexoráveis. Aos 18, Ana partiu para Lisboa estudar arquitetura, fascinada pelas cúpulas de azulejos da Sé e pelas torres manuelinas que contavam histórias de navegadores e descobertas. Sofia, com o coração pesado, ficou em Sintra, trabalhando na pastelaria da família, moldando pastéis de nata com mãos que ansiavam por mais que farinha e canela. Elas se viam nos fins de semana, trocando cartas cheias de desenhos de Ana, esboços de pontos sobre o Tejo, inspirados nas curvas graciosas do corpo de Sofia, que ela nunca ousava admitir. Agora, aos 25, a amizade era um fio esticado, prestes a romper. Sofia havia-se mudado para Lisboa há um ano, aceitando um emprego como guia turística, levando estrangeiros pelas ruelas de Chiado e contando lendas de rainhas mouras que amavam em segredo. Mas à noite, sozinha em seu quarto apertado, ela sonhava com Ana. Sonhos onde os olhares se prolongavam, onde as mãos se entrelaçavam não como amigas, mas como amantes, sob o céu estrelado de um Portugal que ainda guardava tabus nos cantos das catedrais góticas. Naquela festa, o apartamento de Ana pulsava com vida. Era o aniversário dela e a casa transbordava de amigos, artistas boêmios de Bairro Alto, músicos de fado de Alfama e o ex-namorado de Ana, Miguel, um surfista de Ericeira com sorriso fácil e mãos que nunca a tocaram de verdade. Sofia observava enquanto Ana dançava com ele, os corpos colados ao ritmo de uma morna cabo-verdiana que vazava do toca-discos antigo. O ciúme corroía Sofia como sal no ferro das grades do aqueduto das águas livres. Ela desceu as escadas estreitas, o vinho ainda na mão, e saiu para a rua. Alfama era um labirinto de ecos, o lamento de uma fadista solitária, o tilintar de copos em tabernas, o sussurro das folhas de oliveira contra as paredes caiadas. Sofia encostou-se a uma porta de madeira entalhada, as lágrimas quentes escorrendo pelo rosto. Porque eu ignoro isso tudo, pensou ela, mas era Ana quem ignorava, não ela. Sofia havia tentado, em olhares furtivos, em toques acidentais ao passar o azeite de trás-os-montes na mesa de jantar. Mas Ana sempre desviava, mudando de assunto para os projetos de restauração de conventos em Évora ou as vindimas em Douro. De repente, um grito cortou a noite. Vindo da festa. Sofia correu de volta, o coração disparado como um cavalo selvagem nas planícies de Alentejo. Ao entrar, viu Ana no chão, o rosto pálido, uma taça estilhaçada ao lado. Miguel estava ajoelhado, confuso, e os convidados murmuravam preces à Virgem de Fátima. Ela escorregou, alguém disse, mas Sofia sabia que não era só isso.
Ana havia bebido demais, e em sua embriaguez, os demónios saíam à tona, a pressão da família, o medo de falhar como arquiteta, a solidão que ela mascarava com risos. Sofia ajoelhou-se, erguendo a cabeça de Ana com gentileza. Estou aqui, minha querida. Respira. Os olhos de Ana se abriram, vidrados, e por um instante, o mundo parou. Sofia. Eu te amo, sussurrou Ana, as palavras escapando como um fado proibido, forçadas pelo vinho e pela dor. Não era o amor de amigas. Era cru, profundo, um amor que Portugal, com sua história de saudades e silêncios, raramente permitia às mulheres. Sofia congelou, o copo caindo de sua mão. O uke da confissão a atingiu como uma onda na Nazaré. Os convidados fingiram não ouvir, mas o ar mudou. Ana piscou, o arrependimento já nublando seus olhos. Esquece, foi o vinho, murmurou ela, afastando-se. Mas Sofia sabia, nada seria o mesmo. Aquelas palavras, forçadas pela fraqueza, despertavam emoções adormecidas, como o despertar de um vulcão sob a terra fértil de Minho. Naquela noite, enquanto ajudava Ana a se deitar, Sofia sentiu o peso da irreversibilidade. Elas conversaram em sussurros, o quarto iluminado apenas pela lua que se infiltrava pelas persianas de madeira. Ana confessou fragmentos, a pressão do pai para casar com Miguel, a família católica que via o amor entre mulheres como um pecado maior que a Inquisição. Eu te vejo, Sofia, mas finges não ver. Porque se eu admitir, tudo desaba como as muralhas de Óbidos. Sofia, com o coração em chamas, segurou sua mão. Então deixa desabar. Eu aguento o escombro. Mas Ana virou o rosto, ignorando novamente o olhar que implorava por verdade. A semente estava plantada, porém, e Lisboa, com suas 7 colinas, testemunharia o crescimento tortuoso daquela emoção. Os dias seguintes foram um dança de evasões. Ana mergulhou no trabalho, restaurando um antigo palacete em Belém, traçando linhas em plantas que ecoavam as curvas de Sofia em sua mente. Sofia guiava turistas pelo castelo de São Jorge, contando histórias de rainhas que amavam cavaleiros, mas omitindo as amantes secretas das sombras moras. Elas se encontravam para café no Chiado, sob as estátuas de poetas que cantavam o amor em versos enigmáticos, mas o silêncio entre elas era ensurdecedor. Uma tarde, em uma caminhada pelo Jardim da Estrela, Sofia não aguentou. Aquela noite. Não foi só o vinho, era... Ana parou, as flores de buganvília caindo como confetes vermelhos. Eu não sei, Sofia. Eu tenho medo. Medo do que dirão em Sintra, medo de perder tudo. Lágrimas brotaram e Sofia abraçou, o cheiro de lavanda do sabão de Ana misturando-se ao aroma de terra molhada. Foi o primeiro toque real, não de amigas, mas de algo mais, um beijo na testa, casto, mas carregado de promessas. A paixão cresceu como as vinhas no Douro, devagar, mas inexorável. Elas começaram a se ver em segredo, piqueniques na praia do Guincho, onde o vento atlântico levava embora as dúvidas, noites em que Sofia cantava fado para Ana em uma taberna escondida, a voz rouca contando de amores não correspondidos. Ana desenhava retratos de Sofia, capturando o brilho em seus olhos castanhos, os lábios que ansiavam por beijos não dados. Mas o conflito se aproximava como uma tempestade do Cabo de São Vicente. Miguel propôs casamento e Ana, dividida, aceitou por obrigação familiar. É o que esperam de mim, disse ela a Sofia, em uma carta que doía como espinhos de alecrim. Sofia rasgou o papel, o coração sangrando. A traição não era de Ana, mas da sociedade que as forçava a máscaras, a Portugal dos santos e das procissões, onde o amor lésbico era sussurrado apenas nas sombras dos conventos. O outono chegou a Lisboa com chuvas finas que lavavam as ruas de Alfama, deixando-as reluzentes como as escamas de um peixe fresco no mercado da Ribeira. Sofia caminhava pelas calçadas irregulares, o guarda-chuva florido inútil contra as lágrimas que se misturavam à água. Fazia 2 semanas desde a carta de Ana, e o silêncio entre elas era um abismo mais profundo que o do Rio Douro em cânions rochosos. Ela havia ignorado as chamadas, os olhares suplicantes nas poucas vezes que se cruzavam no elétrico 28, que serpenteava pelas colinas como um fado melancólico.
Sofia encontrou refúgio na casa de sua avó em Sintra, onde o nevoeiro matinal envolvia o Palácio da Pena como um véu de mistério. A avó, Dona Maria, uma viúva de 70 anos com mãos enrugadas pelo tiar de mantas alentejanas, percebia o tormento da neta. O amor, minha menina, é como o vinho do Porto, envelhece na alma e, se não for aberto, azeda. Elas sentavam à lareira, o crepitar da lenha misturando-se às histórias de amores antigos, de tias que fugiam para o Brasil com amantes proibidas, de primas que viviam juntas em casinhas isoladas nas serras do Gerês, chamadas de irmãs pela vila. Mas e se for uma mulher, avó? E se for pecado? Sofia perguntou, a voz trêmula como folhas de castanheira ao vento. Dona Maria sorriu, os olhos sábios brilhando. Pecado é negar o coração, Sofia. Portugal viu rainhas como de Catarina amarem em silêncio, e o mar ainda canta suas canções. Aquelas palavras foram bálsamo, mas não curavam a ferida aberta pela traição iminente de Ana. Enquanto isso, em Lisboa, Ana afundava em um mar de dúvidas. O anel de noivado de Miguel brilhava em seu dedo como uma algema de ouro, frio e pesado. Ela trabalhava até altas horas no Palacete de Belém, traçando azulejos que contavam cenas de mitos pagãos, ninfas banhando-se em rios, amores divinos que desafiavam os deuses. Mas sua mente vagava para Sofia, o jeito como ela ria ao provar queijos de serpa, os cabelos pretos caindo como cachoeiras sobre os ombros morenos, o toque de sua mão que fazia Ana tremer mais que um terremoto. A família de Ana, ancorada em tradições de Trás-os-Montes, pressionava. O pai, um engenheiro reformado com bigode grisalho e orgulho ferido pela modernidade, via o casamento como redenção para a fase rebelde da filha. A mãe, devota de Nossa Senhora da Aparecida, tecia lençóis bordados com motivos de pomba e oliveira, sonhando com netos correndo pelos vinhedos. Miguel é um bom rapaz, Ana. Ele te dará estabilidade, como o Tejo dá à cidade. Mas Ana sentia-se sufocada, como uma fadista engasgada na garganta de uma canção. O conflito explodiu em uma ceia de família em Évora, onde as planícies alentejanas se estendiam infinitas sob um céu de estrelas. O ar cheirava ensopado de borrego e azeitonas pretas, e o vinho corria como sangue nas veias. Miguel, animado, falava de viagens a Moçambique, herança colonial que ainda ecoava nas conversas. Ana assentia, mas seu telefone vibrou no bolso, uma mensagem de Sofia, volta amanhã. Não case sem mim. Por favor. Naquela noite, sozinha no quarto de hóspedes, com paredes de cortiça isolando seus soluços, Ana chorou. A confissão forçada da festa havia aberto uma porta que ela trancava com medo, mas agora o vento entrava, bagunçando tudo. Ela pegou o telefone e ligou para Sofia, a voz embargada. Eu não posso fazer isso. Eu te amo, Sofia. Não como amiga. Como se ama nas histórias que tu contas aos turistas, profundas, eternas. Do outro lado, em Sintra, Sofia sentiu o mundo girar. Então vem-me buscar, Ana. Deixa tudo para trás. Elas combinaram de se encontrar no Rossio, sob a estátua de Dom Pedro IV, o rei que uniu reinos com amor e traição. O reencontro foi elétrico. Ana chegou de trem, o vestido florido de algodão alentejano esvoaçando como bandeiras de um festival de santos. Sofia esperava com um ramalhete de flores de pessegueiro, pétalas rosadas caindo como confetes de um sonho. Elas se abraçaram e, pela primeira vez, os lábios se roçaram, um beijo tímido, salgado de lágrimas, sob o olhar indiferente dos pombos lisboetas. Mas a euforia durou pouco. Miguel descobriu, através de um amigo comum que vira a mensagem. Ele confrontou Ana no estúdio, a voz rouca de raiva. É ela, não é? Aquela tua amiga de Sintra. Eu pensei que era só fofoca de taberna. Ana, com o coração em pedaços, confessou tudo. Sim, é ela. Sempre foi. Miguel saiu batendo a porta, uma traição que não era dela, mas que a marcava como uma cicatriz. A notícia se espalhou como fogo em palha seca de cortiça. A família de Ana cortou laços, o pai enviando uma carta fria. Tu envergonhas o nosso sangue transmontano. Não voltes.
A mãe chorou em silêncio, enviando apenas um rosário de contas pretas, símbolo de luto. Sofia, por sua vez, enfrentou olhares na pastelaria de Sintra, sussurros daquela que roubou a noiva. Elas fugiram para o Algarve, alugando uma casinha branca em Lagos, onde as falésias vermelhas mergulhavam no Atlântico. Ali, longe dos julgamentos, o amor floresceu. Manhãs de café com pão de milho torrado, tarde explorando grutas marinhas onde o eco das ondas soava como promessas. Ana desenhava mapas de seu novo mundo, com Sofia como bússola. Sofia contava lendas de sereias que amavam mulheres, inspiradas nas águas de Sagres. Mas o passado não perdoa. Uma carta chegou de Miguel, não raiva, mas dor. Eu te perdoava qualquer coisa, Ana, menos me fazer de tolo. Ele partiu para Ericeira, surfando ondas que engoliam sua mágoa, mas a traição dele, revelar tudo à família, isolou Ana ainda mais. Em uma noite de lua cheia, sentadas na praia da Dona Ana, elas juraram lealdade. Nós somos como as oliveiras do Alentejo, disse Sofia, traçando círculos na areia. Raízes profundas, frutos amargos, mas vida eterna. Ana beijou sua mão, o toque enviando arrepios como o vento siroco. A calmaria era ilusória. O Alto Trunfo veio com uma oferta de trabalho para Ana em Porto, restaurar a livraria Lelo, com seus vitrais que filtravam luz em arco-íris, símbolo irônico de seu amor. Mas o contrato exigia descrição e rumores já corriam nos círculos arquitetônicos lisboetas. Sofia, dividida entre o emprego em Sintra e o amor, sentia o puxão das raízes. Porto era uma cidade de contrastes, como o vinho que levava seu nome, robusto, encorpado, com notas de frutas escuras e um final amargo que persistia na memória. Ana e Sofia chegaram de trem na estação de São Bento, as paredes azulejadas contando histórias de batalhas e romarias que pareciam prenúncios de suas próprias lutas. O ar ribeirinho cheirava a bacalhau assado e a confeitaria de ovos moles de Aveiro, mas para elas era o aroma de um recomeço forçado, tingido de incerteza. Ana mergulhou no projeto da livraria Lelo com fervor, escalando escadas em espiral de madeira entalhada, restaurando gárgulas que vigiavam páginas de amores proibidos de Eça de Queiroz. Sofia, deixando o emprego em Sintra com o coração apertado, encontrou trabalho como guia no Museu de Serralves, levando grupos por jardins modernistas onde esculturas abstratas evocavam formas femininas entrelaçadas, metáforas sutis de sua própria união. A vida em Porto fluía como dor em calmaria, manhãs preguiçosas na ribeira, mãos dadas disfarçadas de amigas passeando, noites em que Ana lia poemas de Sofia de Mel Brainer em voz alta, a cadência das palavras entrelaçando-se ao pulsar de seus corações. Elas alugaram um quarto no topo de uma casa na Rua das Flores, com vista para a Torre dos Clérigos, onde o sino badalava horas de felicidade roubada. Mas o conflito interno de Ana fervia. Em cartas para a mãe, ela escrevia mentiras sobre amigas de trabalho, mas o peso da traição familiar a consumia. Uma visita surpresa da avó paterna, uma senhora de Viana do Castelo com jale de filó e olhos penetrantes como o mar da Costa Verde, trouxe o passado à tona. Ouvi boatos, Ana. Sobre ti e essa. Sofia. É verdade o que dizem em Trás-os-Montes? Ana, com as mãos trêmulas sobre uma xícara de chá de erva doce, confessou em sussurros. A avó, surpreendendo-a, não julgou. Eu perdi uma irmã para o mesmo amor há 60 anos. Ela fugiu para as ilhas e eu fiquei com a saudade. Não repitas meu erro, menina. Ama sem medo. Aquelas palavras foram um farol, mas o farol de Porto também atraía tempestades. Miguel reapareceu, não por vingança, mas por uma traição mais sutil. Ele havia vazado detalhes do projeto de Ana para um concorrente, na esperança de ensiná-lo uma lição. O escândalo estourou nos jornais locais, arquiteta lisboeta envolvida em plágio familiar, manchando sua reputação. Ana, devastada, confrontou em uma cafeteria na Baixa, o cheiro de pastéis de Belém misturando-se à fumaça de cigarros. Porquê, Miguel? Eu te traí no coração, mas tu me destróis na vida. Ele, com olhos vermelhos de remorso e vinho do Dão, murmurou, porque dói, Ana. Dói saber que eu era o plano B de alguém que nunca me amou de verdade.
A traição dele era um espelho da dela própria, o ciclo de dor que o amor não correspondido perpetuava. Sofia, vendo Ana desabar, tornou-se sua rocha. Elas caminharam pelo cais da ribeira ao entardecer, o sol pintando o céu em tons de Port Downey. Nós reconstruímos, amor. Como tu fazes com essas livrarias antigas. Ana, encostada no parapeito de ferro forjado, beijou Sofia abertamente pela primeira vez em público. Um beijo breve, mas corajoso, ignorando os olhares curiosos de pescadores e turistas. O romance se aprofundava em gestos cotidianos, Sofia cozinhando caldeirada de peixe com especiarias madeirenses, Ana massageando seus ombros cansados após dias de guias. Elas dançavam ao som de ranchos folclóricos na feira de São João, rodopiando em saias rodadas, rindo como se o mundo fosse só delas. Mas a humanização vinha nas vulnerabilidades, noites em que Ana chorava pela família perdida, Sofia cantando fados de Amália Rodrigues para acalmá-la, versos sobre estrangeira em sua própria terra. O clímax se aproximava com a inauguração da livraria Lelo restaurada. Ana, nervosa, convidou Sofia como parceira de vida, um termo que ecoava nos anais da literatura portuguesa, onde amores assim eram velados. A noite era mágica, candelabros de cristal iluminando estantes de mogno, autores recitando prosas que falavam de paixões impossíveis. Mas no meio da multidão, o pai de Ana apareceu, o rosto endurecido como cortiça envelhecida. Tu vieste, sussurrou Ana, o coração acelerado. Ele, com voz rouca de anos fumando tabaco do Brasil, disse, eu vim ver o que restou da minha filha. Ouvi dos boatos, mas ver é diferente. Sofia, ao lado, estendeu a mão, mas ele a ignorou, os olhos fixos em Ana. Isso acaba com nossa família, rapariga. A confrontação foi um furacão, palavras afiadas como facas de ourives do Porto, acusações de egoísmo, de trair tradições que remontavam aos reis Davis. Ana, com lágrimas nos olhos, rebateu, pai, o amor não trai. É a negação que destrói. Ele saiu, deixando um silêncio que ecoava como o sino da sé do Porto. Sofia abraçou Ana, sussurrando, ele voltará. O sangue português é teimoso, mas perdoa. A partir daí, o amor delas se fortaleceu na adversidade. Elas adotaram um gato de rua, batizado de Fado, que miava nas madrugadas como um lamento romântico. Viagens curtas para as dunas de São Jacinto, onde o vento levava preocupações, e piqueniques com queijos da Serra da Estrela, compartilhando sonhos de um futuro próprio, talvez uma casa em Coimbra, com jardim de laranjeiras. Mas a traição final veio de onde menos esperavam. Uma amiga comum de Lisboa, invejosa do brilho de Ana, espalhou rumores na comunidade arquitetónica, acusando-a de favoritismo por relações pessoais. Ana perdeu um contrato em Coimbra e o desespero a levou uma noite de bebedeira solitária em uma adega do Vila Nova de Gaia. Sofia encontrou curvada sobre barris de vinho, o rosto inchado. Não me liaves, Sofia. Eu não aguento mais ignorar quem sou. Elas voltaram para casa de braços dados, o Rio Douro testemunhando sua resiliência. O inverno em Porto vestia a cidade com um manto de geada, transformando as pontes em arcos de prata e os vinhos em néctares quentes que aqueciam as almas geladas. Ana e Sofia, agora entrelaçadas como as videiras nos socalcos do Douro, enfrentavam o frio com sopas de cação fumegantes e cobertores tecidos à mão pelas avós alentejanas. Mas o calor do amor não bastava para derreter o gelo da rejeição familiar, cartas não respondidas de Sintra e Trás-os-Montes acumulavam-se como neve nas janelas embaçadas. Ana, sempre arquiteta visionária, começou a sonhar com um projeto próprio, restaurar uma antiga quinta no Vale do Douro, um lugar de vinhedos e azulejos desbotados que contavam histórias de vindimadores apaixonados. Seria nosso refúgio, Sofia. Um lugar onde o amor cresce como uvas Suzon, Forte e Rubi. Sofia, com seu espírito de guia, viajava de trem para explorar o terreno, descrevendo para Ana as curvas do rio que lembravam abraços, as oliveiras centenárias como guardiãs silenciosas. O romance delas se tecia em detalhes cotidianos, impregnados da alma portuguesa, manhãs em que Sofia preparava broas de mel com canela, doces que derretiam na boca como promessas, tardes em que Ana esboçava planos com Sofia aninhada em seu colo, o lápis traçando linhas que ecoavam as veias de suas mãos unidas.
Elas frequentavam a missa na igreja de São Francisco não por dogma, mas pela beleza gótica que inspirava humildade. Ali, entre anjos esculpidos, elas rezavam em silêncio por aceitação. Mas o conflito se avolumava como as cheias do Douro na primavera. A amiga traidora, uma designer chamada Carla de Lisboa, não parava. Ela enviou anónimos para o Conselho de Arquitetura, alegando conduta imoral de Ana, usando a orientação sexual como arma. O escândalo chegou aos ouvidos da imprensa local, um artigo no Jornal de Notícias sussurrando sobre intrigas no mundo cultural portuense. Ana, lendo as linhas borradas pela chuva, sentiu o chão ruir como as falésias de Matosinhos. Por que isso, Sofia? Eu só queria construir, não destruir. Elas se refugiaram na adega de um produtor amigo em Pinhão, provando vinhos velhos enquanto o crepitar da lareira contava segredos. Sofia, com olhos flamejantes, jurou: nós lutamos. Como as mulheres de 1147 que defenderam Lisboa dos mouros. Naquela noite, sob estrelas que pontilhavam o céu como contas de um terço, elas fizeram amor com a ternura de quem sabe o valor da fragilidade, toques suaves, sussurros de poetas, um entrelaço de almas que transcendia o corpo. A traição de Carla veio à luz quando Miguel, redimido pelo tempo e pelas ondas, confessou ter ouvido dela os planos. Ele escreveu a Ana: eu errei feio, mas Carla, ela inveja teu talento. Perdoa-me e luta. Com essa pista, Ana confrontou Carla em uma vernissage no Palácio da Bolsa, o Salão Dourado testemunhando a catarse. Tu me invejas porque eu tenho o que tu nunca terás, coragem para amar sem máscaras. Carla, pálida como os fantasmas de conventos abandonados, desabou em desculpas vazias, mas o dano estava feito. O pai de Ana, tocado pelo artigo, não pela dor da filha, mas pelo orgulho ferido da família, enviou uma carta hesitante: eu rezo pela tua alma, mas o sangue é mais grosso que o vinho. Volta para casa e esquece isso. Ana rasgou o papel, mas guardou os pedaços, como fragmentos de azulejo para um mosaico futuro. Para sobreviver, elas se voltaram para a comunidade. Em Porto, um círculo discreto de artistas LGBTQ+, se reunia na Casa da Música, trocando histórias de amor escondidos nas dobras da história, de poetisas como Flor Bela Espanca, cujos versos ardiam de desejo não dito. Sofia encontrou força ali, guiando não só turistas, mas almas perdidas pelas ruas empedradas da Foz. O romance atingia picos de emoção em gestos simples, uma carta de amor deixada no travesseiro, escrita em caligrafia manuelina, um colar de conchas de caminha, símbolo do mar que unia Açores a continente. Mas o humanismo se revelava na compaixão. Ana perdoou Miguel em uma ligação, desejando-lhe ondas calmas. Sofia escreveu à mãe de Ana, contando como o amor delas era puro como o vinho verde, fresco e revigorante. O clímax irrompeu durante as festas de São João, quando Porto explode em marteladas de alho porro e fogueiras que iluminam o céu. Elas dançavam na rua, varas de sardinhas assadas na mão, quando o pai de Ana apareceu na multidão, o rosto iluminado pelo fogo. Eu vim queimar o passado, disse ele, estendendo um ramo de erva cidreira. Não era perdão total, mas um passo, uma conversa tensa na margem do rio, onde ele admitiu: eu amei tua mãe em silêncio, por medo da ditadura. Não te quero calada como eu fui. As lágrimas fluíram como vinho derramado em uma bênção. Sofia observava de longe, o coração inchado de esperança. Mas a traição final veio de dentro. Ana, pressionada pelo estresse, duvidou por um momento. E se eu te arrastar para o fundo, Sofia? E se nosso amor for só ilusão? A confissão forçada da dúvida as levou a uma noite de crise, caminhando pela ponte de Dom Luís I, o vento ovando como lobos das serras. Sofia, com voz firme como o granito do norte, rebateu: ilusão é viver sem ti. Nós mudamos vidas, Ana, a minha, a tua e talvez a de outros. Elas se beijaram na ponte, o Douro embaixo rugindo a provação. A primavera despertava o Douro com um manto de flores silvestres, pétalas brancas de amendoeiras dançando ao vento como véus de noivas fantasmas. Ana e Sofia, fortalecidas pela trégua frágil com o pai, decidiram avançar com o projeto da quinta, um sonho que se materializava em plantas e orçamentos, financiado por um pequeno empréstimo de Dona Maria, a avó de Sofia, que enviava pacotes de queijos curados e conselhos bordados em lenços.
Construí vossas raízes, meninas. Elas duram mais que palácios. A vida delas em Porto era agora uma tapeçaria tecida com fios de rotina e paixão. Ana supervisionando pedreiros na restauração, Sofia organizando tours temáticos sobre amores escondidos no norte, contando de figuras históricas como as freiras de conventos que escreviam cartas codificadas. O gato fado crescia, ronronando nos joelhos delas durante noites de tricô, Sofia aprendendo a fazer mantas com padrões de filigrana vienense, Ana desenhando motivos inspirados em seus olhos. O romance se aprofundava em camadas emocionais, cartas trocadas mesmo dormindo na mesma cama, versos de Fernando Pessoa adaptados para duas marés se encontrando no Tejo da alma. Elas celebravam datas inventadas, o dia da confissão forçada com vinho espumante de bairrada e danças lentas ao som de concertinas minhota. Mas o conflito persistia como névoa matinal. Carla, a traidora, não se calava. Ela aliou-se a um jornalista sensacionalista, publicando uma peça difamatória em um blog lisboeta, Escândalo no Douro, amor ilegal ameaça património cultural. Os rumores chegaram à Quinta, afastando investidores conservadores que viam o amor delas como distração pecaminosa. Ana, vendo o sonho ruir, confrontou o desespero em uma vindima solitária, esmagando uvas com os pés até sangrarem como seu coração. Sofia encontrou entre as videiras o rosto manchado de purê roxo. Nós não paramos, Ana. Como o rio, nós fluímos ao redor dos obstáculos. Elas colheram juntas, o sol poente tingindo as colinas de ouro, e naquela terra fértil plantaram não só uvas, mas promessas, de um futuro onde o amor lésbico fosse celebrado como as festas de São Martinho, com castanhas e vinho novo. A traição familiar veio em camadas. A mãe de Ana, enfraquecida por uma gripe, pediu para vê-la em Trás-os-Montes. Ana foi, sozinha, temendo o julgamento. Na casa de pedra com lareira de lenha de carvalho, a mãe, com olhos cansados como oliveiras antigas, confessou: eu sabia do teu pai e suas fraquezas. Mas o amor, filha, é o que nos salva da solidão. Ela abençoou Ana com um abraço, mas o pai, ausente, enviou apenas um telegrama frio: cuida dela. Mas não voltes com escândalos. De volta a Porto, Ana compartilhou a vitória agridoce e Sofia celebrou com um banquete de lampreia à bordaleza, peixe simbólico de renascimento. O humanismo delas brilhava na compaixão. Elas doaram tempo para um abrigo de mulheres em Gaia, contando histórias de empoderamento inspiradas em rainhas como de Leonor, fundadora de hospitais por amor. O clímax irrompeu durante uma tempestade de verão, quando raios rasgavam o céu sobre a ponte de Maria Pia. A Quinta, quase pronta, foi atingida por um raio, telhado desabando, vinhedos encharcados. Ana, na chuva torrencial, gritou para o céu: por quê? Nós lutamos tanto. Sofia, encharcada, a puxou para si: é um teste, amor. Como as peregrinações a Fátima, dor antes da graça. Elas reconstruíram, mãos calejadas unidas, chamando amigos da comunidade para ajudar. Miguel apareceu, com ferramentas e remorso: deixa-me espiar. Juntos, ergueram paredes de pedra, simbolizando a ponte sobre abismos. Carla, confrontada publicamente na inauguração parcial da Quinta, pediu perdão genuíno, revelando sua própria solidão como motivação da inveja. Ana a perdoou, e quando o espírito português de saudade perdoada. O amor delas atingia profundidade em conversas ao luar: tu mudaste minha vida, Sofia. Da ignorância para a luz. Sofia respondia: e tu a minha, de sombra para sol. Gestos românticos, um buquê de rosas de Évora, um poema gravado em cortiça, teciam sua teia. Mas a irreversibilidade se firmava. A família de Ana começava a rachar o gelo, com a mãe visitando secretamente, trazendo doces de amêndoa e olhares de aprovação velada. O pai, teimoso, enviava cheques anónimos para a Quinta, um amor silencioso como os monjos beneditinos. O verão retornou ao Douro com um calor seco que amadurecia as uvas como segredos maduros, prontos para serem colhidos. A Quinta, agora um oásis de azulejos restaurados e vinhedos viçosos, abria suas portas para o mundo. Um agroturismo boutique onde hóspedes estrangeiros provavam vinhos e ouviam histórias de amor contadas por Sofia, com Ana como pano de fundo, desenhando mapas personalizados de passeios românticos pelas ribeiras.
A vida delas era um hino à resiliência portuguesa, manhãs de yoga entre oliveiras, tardes de vindima coletiva com ranchos folclóricos cantando Rancho Minhoto, noites de estrelas cadentes onde desejos eram sussurrados como orações a São Bartolomeu. Fado, o gato, caçava borboletas e elas riam, livres das sombras do passado. O romance culminava em profundidade emocional. Ana propôs compromisso em uma barca Rabelo no Rio, o anel de ouro filigranado de Viana do Castelo brilhando ao sol. Casa comigo, Sofia? Não por lei, mas por alma. Sofia, lágrimas como orvalho, aceitou, selando com um beijo que o Douro aplaudiu em ondas. Mas o conflito final testava sua fibra. O pai de Ana, doente de coração, ironia cruel, chamou-a de volta atrás os montes. Eu morro sem te ver, rapariga. Mas traz já. Eu preciso entender. A viagem foi um calvário, trem para Bragança, estradas sinuosas como veias de montanha. Na casa ancestral, com cheiro de enchidos defumados e lenha queimando, o pai jazia na cama, pálido como pergaminho antigo. Sofia esperou fora, mas Ana insistiu. Entra. É nossa história. O quarto era um museu de memórias, fotos de vindimas, crucifixos de madeira de castanheiro. O pai, voz fraca, olhou para Sofia. Tu roubaste minha filha, mas... talvez tenhas devolvido ela a si mesma. Lágrimas escorreram e ele estendeu a mão, um toque trêmulo unindo gerações. Perdoa um velho teimoso. O amor é como nosso vinho, leva tempo para suavizar. Ele faleceu dias depois, em paz, deixando uma herança não de ouro, mas de aceitação, uma carta para a mãe, pedindo que abençoasse as duas filhas que eu não merecia. O funeral em Trás-os-Montes foi uma mistura de luto e celebração, procissão com velas, fado chorado, mas olhares de primos que sussurravam aprovação. De volta à quinta, o luto se transformou em legado. Ana e Sofia plantaram uma oliveira em homenagem, raízes que simbolizavam perdão. A traição inicial, a ignorância dos olhares, a confissão forçada, havia mudado tudo irreversivelmente, mas para o bem. Elas fundaram o Festival Anual de Amores do Douro, celebrando histórias LGBTQ+, com fado, vinho e arte, atraindo almas de todo Portugal. O humanismo premiava o fim. Carla, redimida, tornou-se voluntária no festival, encontrando seu próprio amor em uma violista de Coimbra. Miguel surfava em paz, enviando postais de ondas. A mãe de Ana visitava regularmente, tecendo mantas para suas noras. Em uma noite de colheita, sentadas na varanda da quinta, com o rio murmurando abaixo, Sofia disse: Nós sobrevivemos, Ana. Como Portugal, terremotos, ditaduras, saudades, mas sempre renascendo. Ana, aninhada em seus braços, respondeu: E nosso amor é o fado mais bonito, triste, mas eterno. Elas brindaram com o vinho da safra delas, o líquido rubi selando uma vida mudada, de ignorância para iluminação, de conflito para harmonia. Lisboa, Sintra, Porto, Douro, todo Portugal era agora testemunha de seu laço, um fio dourado na tapeçaria da nação. E assim, sob o céu estrelado, duas mulheres que outrora ignoravam olhares encontravam, na confissão e na coragem, um final humanamente perfeito, não sem cicatrizes, mas rico em graça, como a terra que as nutria.